Fala, meu povo! Pega essa belíssima visão. Esse é o Polkid RGB 10 Max 3. Uma opção de respeito para você que quer relembrar os retro games que marcaram sua vida. Sejam bem-vindos, Arcade Fã. Marco aqui. Hoje vamos ver o que esse dispositivo tem a oferecer, desde as especificações técnicas, passando pela ergonomia e construção. E o mais importante, o desempenho nos jogos. Se você quiser adquirir o Polkid RGB 10 Max 3, vou deixar link na descrição e comentário fixado para você adquirir. Inclusive, obrigado ao AliExpress, que enviou esse portátil para mostrar para vocês. Vou deixar outro link para uma seleção de itens com até 80% de desconto. Milhares desses itens você tem frete grátis. Fica ligado que tem cupons disponíveis para você economizar ainda mais. Bora falar dele. A caixa do produto protege bem, é muito bonita, toda amarelo gema, com poucas informações. Dentro da caixa temos um cabo USB, um manual e, enfim, o portátil. Ele é vendido em três cores diferentes: amarelo, preto translúcido e esse azul que chegou. O Polkid RGB 10 Max 3 se destaca pelo formato ergonômico. Ele foi pensado para longas sessões de jogo. Tem essa bundinha que ajustam bem as mãos ao segurar o produto. Um detalhe na construção dele que eu achei interessante é a possibilidade de você deixar ele em pé dessa forma e usar os controles sem fio para jogar. Eu não acho muito útil, até porque a tela não é tão grande para você ficar com os olhos a mais de um metro de distância. O D-pad desse portátil é super macio e desce na altura correta. É exatamente o que temos no RGB 30, então temos os mesmos defeitos do outro portátil. As arestas são um pouco pontudas e teremos algumas diagonais falsas durante o uso. Até dá para remediar com fita isolante, mas isso é assunto para outro vídeo, fica ligado no canal. Já deixa o like e, se gosta desse tipo de conteúdo, inscreva-se para não perder nenhum vídeo que sai por aqui. Os botões de ação têm um bom tamanho, descem até a altura correta e são acionados com membranas de borracha, para aquele aperto macio. O RGB 10 Max 3 tem dois joysticks analógicos no mesmo estilo dos de Joy-Cons de Switch. Tem cliques L3 e R3. Apesar de serem de Switch, eles foram bem executados neste design. Fica numa altura muito boa e tem bom ajuste no sistema, que é importante. Os botões Start Select ficam na posição que eu gosto. São botões táteis. São mais rígidos e barulhentos quando acionados. Na parte de baixo temos dois alto-falantes, proporcionando som estéreo. A porta USB-C para carregamento. A porta OTG para conectar um periférico, como um controle ou um teclado. E avançando mais ao centro, temos os dois slots de cartão de memória. Segundo o fabricante, em cada porta você pode usar até 256 GB. Pedi o meu só com cartão de sistema de 16 GB. Não sei dizer sobre a durabilidade e procedência desse cartão para vocês. Só o tempo dirá. Ao menos ele tem uma marca. Para finalizar a parte de baixo, temos a saída de áudio 3.5 mm. Agora na parte de cima, temos os botões de ombro L1 e R1. São do tipo clique de mouse e são um pouquinho barulhentos. Já os gatilhos L2 e R2 têm membranas de borracha para acionamento. Temos os botões de controle de volume, a saída HDMI para conectar na sua televisão, o botão reset e, por fim, o botão power, que é só segurar por alguns segundos e o portátil liga. Por dentro, o RGB 10 Max não decepciona. Ele vem com um chip RK3566, quad-core de 1.8 GHz. Tem 1 GB de memória RAM DDR4, que é uma combinação eficiente para você emular com fluidez sistemas como PS1, Nintendo 64, Dreamcast e até alguns títulos de PSP. A tela enorme é outro ponto que chama atenção. É um IPS de 5 polegadas com resolução 1280x720, na proporção 16:9. Esse aspecto é muito bacana para jogos de PSP e Nintendo DS. Tem boas cores e um brilho absurdo, então jogar em ambientes muito iluminados não será problema. A bateria é de 4.000 mAh, garantindo até 8 horas de jogatina. O carregamento é feito em 5 volts e no mínimo a 2 ampere. Completamente descarregada, leva por volta de 2 horas para carregar completamente. Na conectividade, temos Wi-Fi 2.4 GHz e Bluetooth. O sistema que vem nele é bem bacana, o GelOS, que faz bom uso dos recursos desse aparelho, entregando muitas configurações práticas, tudo através do seu menu.
Se quiser algo mais atual, eu recomendo que você instale o Rocknix, que é a continuação ou atualização disponível do JellOS. Em breve tem vídeo no canal mostrando como instalar e atualizar esse sistema. As plataformas compatíveis aqui são muitas. Veja a performance de algumas delas. A emulação de Nintendo DS é muito boa, tem performance perfeita em todos os jogos. A questão limitante aqui é a falta de touchscreen. A posição da caneta é emulada no analógico direito e o toque na tela é feito apertando esse analógico. Para sair dos jogos é só apertar o Select. Estamos chegando ao limite do que esse portátil é capaz. Algumas plataformas mais pesadas vão rodar tranquilo em diversos jogos. Outros não vão desempenhar tão bem por aqui. Sega Saturn é um exemplo disso. Nem tudo vai rodar com performance aceitável. A emulação de Nintendo 64 é quase perfeita. Dreamcast roda muita coisa, não é perfeito, mas alguns dos grandes títulos vão muito bem nesse chipset. Pausa na emulação, vamos mostrar um pouquinho do Portmaster. Tá insano isso. Para finalizar a jogatina, PSP é o que chama mais atenção por conta dessa tela, mas fique ciente, nem tudo vai rodar 100% aqui. Agora vou falar para vocês as vantagens e desvantagens de você adquirir o Polkid RGB 10 Max 3. Começando pelo que eu mais gostei. Essa tela é realmente absurda a qualidade dela. Outra coisa que devemos citar é a ergonomia. Ele se encaixa muito bem nas minhas mãos. Mesmo em jogatinas mais longas eu não tive nenhum desconforto. Esses joysticks analógicos também eu considero um ponto positivo. Eles são bem ajustados e vão responder muito bem durante a jogatina. Agora vamos às coisas que eu não gostei nesse portátil. De cara vou dizer, esse portátil ele esquenta bastante. Dá pra sentir ao tocar na tela ou na parte posterior do portátil. É um pouco incômodo isso. Se você tem esse portátil por aí, comente. O seu esquenta também? E isso já é um gancho para eu falar de outra coisa. A solução térmica aqui não parece ser tão boa. Ao abrir o portátil, você percebe que não tem proteção alguma no processador e na memória RAM. A única coisa que separa o processador e a memória RAM da bateria é uma placa de um material que eu não consegui identificar, mas ele deve ser um isolante térmico. O D-pad desse portátil não é dos melhores. Ele vai ser ótimo para jogos de luta, mas em jogos que requerem mais precisão, como um Tetris, você pode eventualmente pegar uma diagonal ali sem querer. No geral, eu gostei muito do Polkid RGB 10 Max 3.
É uma escolha para quem busca um console portátil de qualidade de entrada e tem uma ótima tela, ergonomia e um desempenho consistente para jogos retrô. Você terá uma experiência superior em ports nessa telona. Vale a pena. Novamente, se quiser adquirir o Polkid RGB 10 Max 3, eu vou deixar o link na descrição e comentário fixado. Confira que sempre tem cupons de desconto para você economizar ainda mais. Muito obrigado por assistir até aqui. Se gostou desse vídeo, deixe seu like. Se gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever e ativar o sininho. Aí você recebe notificação sempre que sair vídeo novo por aqui. Tendo aquele cascalho sobrando, faça como os membros do canal. Por menos de R$ 3,00 por mês, você patrocina novos itens como os que você viu no vídeo. Consequentemente, novos vídeos no canal. Todos os vídeos do canal são disponibilizados com antecedência para os membros. Na tela eu deixei uma playlist de outro portátil incrível. Deixei um vídeo especial. Eu espero que você goste. Eu sou o Michael, você está na Arcade Fan. Até a próxima!